Boa noite. Se a sua região está no racionamento de água da Caesb, atenção, o cronograma vai mudar na próxima semana. As quadras da QNL saíram do calendário de Ceilândia Leste e passaram para Taguatinga Norte. Com isso, o corte passa de segunda, dia 6, para quarta-feira, dia 8. As mudanças afetaram as QNL e EQNL de 1 a 10 e também a 12. As outras quadras permanecem no cronograma de Ceilândia Leste. E a partir de agora, Águas Claras, Zona Alta e Águas Claras, Zona Baixa, vão ser uma coisa só. Então a região vai sofrer um único corte durante a semana. Mas como a Zona Alta ficou sem água ontem, na próxima segunda-feira, só a Zona Baixa fica sem o abastecimento. Aí no dia 12, toda a região de Águas Claras fica sem água. Confira agora onde vai faltar água no fim de semana. Neste sábado, ficam sem abastecimento da Caesb, Vicente Pires, Ceado Lago Norte, Samambaia, Vila São José e Jockey, Santa Maria, DVO, Sítio do Gama, Polo JK e Residencial Santa Maria. No domingo, é a vez dos moradores do Gama. Essas regiões são abastecidas pelo Reservatório do Descoberto, que hoje está com 24% da capacidade. Já a barragem de Santa Maria deu uma diminuída e está com 40% do volume. Nas regiões abastecidas pelo Reservatório de Santa Maria, não existe racionamento ainda, mas a pressão da água foi reduzida. E no site caesb.df.gov.br você encontra a lista completa do racionamento e das regiões onde a pressão da água foi reduzida.